na roça, minha gente, perto dos pés de pesco. Você já viu um pé de pesco? De verdade? No próprio pé de pesco, na árvore onde nasce os pesco. Então, minha gente, é bonito demais. Tem mais pesco aqui. Mas está tudo verde. Que tem as plantações de pé de cana. Pé de cana não é cachaceiro não, minha gente. Na cidade a gente chama o cachaceiro às vezes de pé de cana. Mas essa aqui é uma plantação de cana de verdade mesmo. Na cidade fala plantação. Mas a gente pode falar plantação também. Outra coisa, minha gente. Você sabia que na roça tem muito capim, mato, natureza bonita? Bonita não. Muito mais do que bonita. Lindita. Bonito com linda. E tem a lagoa lá embaixo, a represa. Também bonita, né? O sol tá atrapalhando. Mas dá para ver a lagoa lá, um pedaço da lagoa lá embaixo, deixa eu ver. É, dá para ver. Eu não vou falar balachita 20 centavos aqui na banca, porque eu não tô na banca, tô na roça aqui no sul de Minas, Campo das Vertentes.